o avião. Bora, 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 bora. Ah! Ah! Vamos lá, minha vontade, minha vontade, minha vontade. Vamos, eu tô aqui pra fora agora. Eu tô aqui pra fora, vai, um, vai. Dois, vamos. Três. Pega a cabeça! Mete o pé e vai na fé! Vamos! Fui! Rápido, rápido, rápido! Parou! Isso! É ali! Isso! Rápido, rápido, rápido! Parou! Tomou uma, tomou duas, vamos ter humildade, resiliência, abaixar e vamos incentivando o outro, rapaziada. Isso aí. Aqui só tem moleque. É união! Vamos, união! Vamos, união! Thank you.
resultado importante. Feliz pelo gol, feliz pelo desempenho da equipe. Foi com garra, desempenho de todos. A gana que a gente sempre fala, todo mundo junto. E conseguimos mais uma vitória aí e partiu semifinal. Mas ainda não acabou, ainda tem mais 4 jogos pra gente chegar ao objetivo que a gente quer, que é ser campeão paulista. Estou muito feliz pela classificação, pelo desempenho individual. Principalmente pelo desempenho da equipe. Uma galera aí acabou viajando para o Campeonato Brasileiro por conta das férias do elenco principal e não puderam estar aqui. E a galera que esteve aqui aproveitou muito bem a oportunidade, me faltou empenho, dedicação. Foi um jogo muito difícil, muito acirrado, foi um jogo de 1-0. Eu pude ajudar bem a minha equipe ali com uma defesa cara a cara. Respeitar isso aqui, ó. Muito grande. Pela classificação, foi um jogo de muita entrega, um jogo que a gente está com um time que não é o titular que vai jogar amanhã pro Brasileiro contra o Atlético. E ali a questão do choro ali depois do jogo foi, acabou puxando a câimbra e depois quando acabou sendo um choro de alívio aí, porque eu estou, ano passado vinha jogando bastante 17, esse ano tive menos oportunidades, mas muito feliz e aliviado de chegar no jogo grande, poder ser o capitão da equipe e mais importante ser a classificação para a semifinal. Agora é trabalhar bastante e tem a semifinal aí, uma ao penta. É nóis. Hoje, fazia tempo que fiquei muito tempo longe da rotina de jogo, e hoje foi um jogo que mexeu comigo pra caramba, porque com todas as dificuldades que a gente teve, a gente montou o time, foi montando o time durante a semana, durante a manhã, hoje, dando treino lá e montando o time, vai buscar o Luan lá no hotel, tá melhorando, aí outro piora, a gente tinha uma convicção muito grande que a gente ia fazer uma grande partida pela doação, pela entrega e por tudo que a gente tem feito. Eu acredito muito em merecimento. E nós merecemos. Nós, da comissão aqui essa semana, dormimos pouco pra caramba. Dormimos muito pouco.
durante essa semana, trabalhando pra caramba, até tarde, junto lá no CT, porque a gente sabia que ia valer a pena pro jogo de hoje, um jogo difícil, dentro das circunstâncias, no contexto nosso, muito mais difícil. Então, um jogo de superação, um jogo que mostrou aquilo que eu falei pra vocês antes, e no primeiro dia que eu cheguei, grupo sobre indivíduo. Grupo ganha campeonato, ninguém é mais importante do que ninguém aqui, e a gente não depende de um jogador, a gente depende do grupo. Um grupo forte, essa corrente é forte, é difícil parar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Não deixeis cair em tentação. Pai nosso que estás no céu. Amém. Boa, boa, boa. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem pra FAM, aqui o foco é você. Atenção palmeirense, a TV Palmeiras Plus chegou. A nova plataforma de vídeo do Verdão.